Oi, eu sou a Alexia, sou jornalista, mestre em comunicação e indústria criativa e eu trabalho com audiovisual. Nesse vlog eu registrei um pouco da minha rotina de captações de vídeos, que é bem intensa. A começar que a cada 15 dias eu viajo de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, até São Borja, que fica no mesmo estado, mas dá pelo menos 4 horas de viagem só de ida. Aqui tem um pouco de tudo, imagens de drone, construção de roteiro com os clientes, orientação em frente à câmera e também eu acabo participando algumas vezes ativamente dos vídeos. Estamos atravessando ao vivo o dilúvio mandado para a humanidade. Mais um dia, mais um banho de chuva. Audiovisual para mim é estratégia, é presença e é construção de imagem. Neste vlog eu compartilhei com vocês a minha rotina captando os vídeos. No próximo eu mostro a pós-produção disso tudo.